Oi, meus anjins e anjinhas, estava com muita saudade de vocês. Bem, primeiramente estou pensando em fazer um mini filme de gacha e estou precisando de dubladores, mas não sei quem irá dublar, então vocês querem dublar? Por favor. E obrigado pelos 454 subs. Segundamente, o motivo que eu estava sem postar vídeos porque eu fiquei sem celular ele, tava quebrado, mas ele consertou e agora, estou de volta ok? E eu vou postar vídeo de teorias, histórias, criadas, seguidos revelados, jogos diferentes, e mais vídeo de gacha, tutoriais, e outras coisas, mas é isso, deixem o like, comentem, e, compartilhem, ai pai anjins e anjinhas.